Bom dia, galera. Está começando mais um Panorama Rio e hoje em grande estilo, dá para vocês perceberem aqui. Tô com o pessoal da Vecton, que faz esse transporte, está me levando até a gravação. No programa de hoje vamos falar sobre casamento. Para vocês terem uma ideia, casamento hoje no Brasil, 1 milhão de casais se casam no Brasil. No Rio de Janeiro, 87 mil pessoas se casam por ano aqui. É um mercado que gira 16 bilhões de reais. Nós vamos estar conversando com a Márcia Mello, onde ela vai estar dando dicas de passo a passo, do início da compra da aliança até a noite de núpcias, para que no final não tenha surpresas, que a gente faça, que aconteça uma festa perfeita, sem erros, sem problemas. Então, para você que está em casa, que pretende se casar, que tem alguém que vai casar, avisa, corre para a televisão, bota lá no 6 da NET, acompanha a gente lá que nós vamos estar dando muitas informações bacanas para vocês. Valeu, galera, daqui a pouquinho estou chegando no salão para a gente poder gravar. Valeu! Escola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 3391-0304. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565 asterisco 3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos. Salão de beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas. Penteados. Maquiagem. Designer de sobrancelha além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Então, gente, sabe aquelas dúvidas que vocês têm agora para fazer a festa do casamento? Vou tirar agora. Eu estou aqui com a Márcia Mello, ela vai tirar todas as dúvidas sobre isso. Ou seja, você vai fazer sua festa já com meio caminho andado, vai saber aonde ir, o que, quem procurar, o que fazer, a ordem desse processo todo, ela vai estar nos ajudando. Márcia, obrigado por me receber aqui no seu espaço. Espero que a gente consiga, nessa matéria, passar todas as informações para o telespectador que está pensando em se casar. Obrigado. Isso. É um assunto importante, é um sonho de muita gente, né? Então, assim, quando a gente tem um sonho, você fica muito frustrado se tiver algum erro. Então, a gente está tentando, o objetivo dessa matéria hoje é minimizar esses erros, que às vezes eu sei que acontece. Então, vamos lá, Márcio. O primeiro passo hoje para o casal que quer fazer a festa, quer casar. Qual é o primeiro passo? É, hoje em dia isso tem acontecido bastante também, né? É, dentro dessa cerimônia que você está falando, tanto na igreja quanto no salão de festa, tem todo um processo de ornamentação, de decoração, de música. Como é que funciona isso, nesse primeiro momento ali?
Isso são serviços conjuntos ou separados? Por exemplo, acredito eu que não, né? Mas a pessoa que faz a ornamentação não é a mesma que cuida da toalha, da escolha dos móveis, são pessoas diferentes, serviços diferentes. Entendi. Então você que está em casa já fica atento que são coisas que você tem que fazer separado ou junto, né? Essa é a opção. De repente você teve a indicação de uma pessoa que faz a decoração de flores. Então, de repente, não, eu não quero fechar com a casa de festa, eu quero fazer com essa pessoa que foi indicada. Então você tem que contratar esse serviço. A tua ornamentação, às vezes a casa de festa que você escolheu, ela não tem esses móveis rústicos que a Márcia comentou. Então você vai ter que procurar uma pessoa especializada nisso para poder conseguir para você os móveis, tá certo? É isso? Assim que funciona. Depois desse passo dado, já selecionou o salão, já selecionou a igreja, a decoração e os móveis. Próximo passo. Ah, isso aí. É demorado isso? Bom período de tempo. Você hoje é proprietária desse espaço, que é um espaço dedicado para o dia de noiva, né? Especificamente, mas você também trabalha aqui com salão, não é isso? Salão de beleza. Fora isso, você é proprietária da Fast Mel na Penha. Hoje lá, a sua procura, a pessoa para fazer um casamento, ela procura mais ou menos quanto tempo de antecedência a sua casa? Isso aí, então, no caso, por exemplo, a pessoa vai casar daqui a 2 anos, ela já dá o sinal e ali ela já vai amortizando. Se torna até mais fácil, né? Se torna mais fácil. Então, vamos lá. Ela escolheu o vestido de noiva dela. E já tem o salão, já tem as flores e a ornamentação. Próximo passo dela. O resto da vida dela. Então, é uma coisa que... Ó, lembrando para você de casa, aquele pessoal que tira foto e bota no Instagram, ele não é fotógrafo não, tá? Então não vamos contar com esse pessoal que está tirando foto e botando no Instagram. Você tem que contratar um bom fotógrafo, um bom cinegrafista, para depois, no final, porque se der errado, no final de tudo, e aí, como é que vai ser? Né? Você achou que economizando nisso você teria um resultado bacana e nem sempre é assim que acontece. Então é uma coisa, um detalhe bem importante que é aquilo ali que vai ficar o registro da pessoa, né? Então vamos lá, eu já achei. Nossa, quanta coisa, tá quedando cansaço. Precisa do dia de noiva. Pra ela passar, é nesse período que ela vai ficar o dia todo, né? Pra tentar. Como é que funciona? Como é que funciona, Márcia? Assim, o dia de noiva. Vai casar, ela contrata uma empresa, uma casa, né? E ela vai, como é que são os passos dentro desse dia dela? Bacana. As madrinhas vêm também, tem esse. Ah, são escolhas à parte. Se eu quiser vir sozinha, eu posso vir sozinha ou com as madrinhas. As madrinhas têm os mesmos benefícios que a noiva ou é uma coisa diferente? Entendi, entendi.
Entendi, entendi. Tem muita nuvem estressada. Entendi. Eu cheguei hoje para fazer essa matéria com o pessoal da Vecto no carrão bacana pra caramba. Isso é um outro serviço que tem que. Esse serviço começa saindo daqui, no caso. Vamos falar aqui do Beauty Day. O carro vem aqui, pega ela, daqui leva para a igreja, depois para o salão e depois. Dá pra. Entendi. Então, assim, ela passou o dia todo aqui. Ela já estava com o vestido dela, que ela já escolheu com antecedência. Ela já resolveu o problema da igreja, das flores, das mesas, de acordo com o tema que ela queira, né? Porque tudo é um estilo, né? É pessoas que escolhem a coisa diferente. O que mais ela tem que se preocupar? Isso hoje, né? Bolo. Tem que também ter cuidado com isso aí. Acho que essa parte de bolo, cupcake, lembrancinhas é uma coisa que você tem que ter, tá atento, tem que ter indicação, tem que ter referência para não fazer em qualquer local, para não fazer de qualquer maneira, porque isso acaba manchando no final de tudo. De repente você faz tudo bacana e esquece de se preocupar com o bolo. Isso aí, de repente, no final vai te dar um problema. Então tem que ter uma indicação, né? Tem que ter uma pessoa, uma referência, né? Não vale nada. Esse serviço também, eu já andei. Gente, eu não entendia nada disso. Comecei a pesquisar para fazer essa matéria e a Márcia está me mostrando um outro lado que eu não fazia a mínima ideia. Mas eu já percebi que tem empresas que fazem só o bolo, empresas que fazem só o cupcake. Agora também tem empresas que fazem todas elas, né? De repente seria. Bem casado, estava esquecendo do bem casado. Eu acho que de repente seria até mais interessante que você foca numa coisa só e já, ali já resolve esse problema. E é muito utilizado isso. O bem casado ele é fundamental, né? Você não pode faltar, né? Tem que estar lá. Então é uma coisa que. Ah. Ah, essa questão de lembrancinha hoje em dia, assim, eu vejo muita coisa, tenho visto, né? Muita coisa nova, já vi chinelo, já vi garrafa de champanhe, já vi um kit de remédio, tipo assim, Engove, esse negócio. Ah, é? Deixa eu te perguntar um negócio. Falou em festa, se liga em música, né? Essa parte do DJ de música nós vamos falar daqui a pouquinho. Vamos agora acompanhar nossos anunciantes. Daqui a pouquinho a gente está voltando. Não sai daí não, gente. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 3391-0300. 04, Grupo Aleixo.
Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565 asterisco 3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Ademilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Voltamos, vamos continuar conversando agora sobre casamentos, as dicas que vocês, o espaço que vocês têm que dar para fazer uma festa perfeita, uma festa bacana. Márcia, eu estava falando de DJ. Normalmente, as casas de festa já têm o seu DJ. Se eu tiver um DJ amigo meu que queira tocar, as casas de festa abrem esse espaço, ela tira o DJ dela e permite que eu leve o meu DJ ou não? Aquela música, voltando lá pro início, aquela música aquela parte da igreja, tem também uma coisa que toca, né, na igreja. Isso também é contratado, né? Nós estamos falando, já falamos de tantos serviços que tem, que a pessoa tem que se preocupar. Mas existe hoje a cerimonialista, não é isso? É uma pessoa que fica responsável em cuidar disso tudo, não é isso? Existe esse serviço. Bacana. Ué, a grinalda não é junto com o vestido? Ah, então você tem que contratar também uma grinalda. Buquê. Eu imaginava que era tudo junto. Chegava lá, me dá o vestido, a pessoa me dá o vestido, o véu, o grinaldo, dá tudo pronto. Entendi. Quais são as cores hoje que o pessoal está mais... Bacana. Nunca sai. O vermelho nunca sai de moda. Então, nós praticamente, assim, falamos de várias coisas que temos que nos preocupar. Se vamos querer fazer uma festa bacana, a gente tem que se preocupar em fazer, contratar tudo isso direitinho. Mas a gente estava na música, falamos das orquestras. Eu acho que na música já está quase acabando. O que mais que está faltando ainda para a gente se preocupar? Tem uma coisa que nós estamos falando, né? Quando a noiva escolhe o bolo, precisa ter um topo de bolo. Um topo de bolo. Agora está usando ali noivinho, né? Tem até camisa de futebol, né? Noivinho está com a camisa de futebol, não tem? É. Tem pessoas que trabalham aí, que é o bolo, muito bom, lindo.
Ah, bacana. Bacana. Hoje assim, acho que esse serviço ele cresceu muito, né, de casamento. Então, acho que é um mercado que tem faturado bastante. Você não tem que reclamar disso não, né? Tem crescido bastante. Então, vamos lá. Fizemos a festa, contratamos isso tudo, mas a gente não pode esquecer do principal. E a noite de núpcias? É, tem que se contratar uma empresa para ver isso? É a escolha do noivo? Ele já faz uma viagem? Ou tem um local? Quando ele sai ali do casamento, normalmente ele vai para onde? Já viaja? Como é que funciona isso? Entendi. E são pacotes diferenciados que uma viagem normal. Acho que ele tem um tratamento diferenciado quando se fala para receber o convidado. Então, não pode, é novidade, né? Surpresa, isso aí. Márcia, fala para o pessoal se você pudesse dar uma dica para eles sobre isso, sobre esse tema que nós abordamos. Que dica você daria para o pessoal que está nos assistindo? É, ficando tudo em contrato fica mais fácil, né? Porque como o mercado está crescendo, tem muita gente com de boa qualidade, de repente tem gente que não tanto, então a gente tem que estar muito calçado nisso aí. Eu acho que a indicação, você observar, de repente você entrou na internet, você viu lá um site de um determinado serviço. Procura pesquisar, vê o que o pessoal está falando dessa empresa, analisa ali direitinho, para você não ter surpresa depois. Porque hoje, nos próprias salas, se você vai digitando, você vai vendo comentários sobre serviços, né? Então, acho que é bem interessante esse ponto. Márcia, muito obrigado por você me receber nesse teu espaço. Assim, o papo foi maneiríssimo. Acho que vai ser muito útil para quem tá assistindo. Acho que foi bastante informativo. Eu espero que você que está em casa tenha gostado, porque nós fizemos, eu procurei fazer aqui da melhor maneira um bate-papo para vocês terem agora um ponto de partida, né? Para onde ir, o que fazer. Márcia, obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado, Márcia. Bom, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado da matéria. Agora eu estou indo para outro lugar fazer uma gravação. Próximo quadro de vocês. Valeu. Deixa eu tirar uma ondinha aqui no carrinho até outro estúdio. Valeu, galera. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33-9103-0. 04, Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565 asterisco 3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos.
Salão de beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Bom, gente, já voltamos. Como vocês perceberam, eu saí de lá em grande estilo e cheguei aqui em grande estilo. Nossa matéria foi muito bacana sobre noivas. Eu acho que quem assistiu vai ter agora um referencial para poder dar o primeiro passo para poder casar. E agora, nesse quadro, nós vamos receber um cara que vai fechar em grande estilo. Ele já se apresentou no Boa Noite Brasil com Gilberto Barros, já se apresentou no Faustão, olha que honra para o nosso programa. O cara já se apresentou no Faustão e já se apresentou no ABZ do Ziraldo. Ele é um mágico muito conhecido. Eu estou falando hoje do mágico Marconi, que vai encerrar aqui em grande estilo. Então, vamos assistir o show do nosso amigo Marconi. Você vai pegar o que? Energia? É isso mesmo, para poder pegar um pouquinho de energia. Tudo bem? Tudo bem. Bom dia. Bom dia. Prazer imenso estar aqui no seu programa. E dizer que hoje eu vim aqui para fazer mágica. Isso é importante. Você gosta de mágica? Gosto. Vamos fazer? Vamos sim, tá bom? Vamos fazer. Só um minutinho. Antes de você fazer a mágica, eu vou fazer o seguinte. Fala para mim um pouco do Marconi. Quanto tempo o Marconi já está aí fazendo mágica? Quanto tempo? Ah, já estou aqui fazendo mágica já mais assim, há mais de 10 anos já, que eu já estou aqui no Rio já e faço show de mágica. Para você de onde é? Eu sou, na verdade, de uma cidade chamada Visconde do Rio Branco, interior de Minas Gerais. Ah, bacana. Então, há 15 anos atrás, eu vim aqui para o Rio de Janeiro com esse objetivo de me tornar mágico, e que é uma coisa que eu gosto de fazer, né? E no início, assim, passei algumas dificuldades, porque eu tive que me adaptar à cidade. Totalmente diferente do que teria. Aí o que acontece? Eu, chegando aqui no Rio, eu me ingressei no CBI, Círculo Brasileiro de Ilusionismo. Aí me ingressei no CBI, comecei assim, a ter contato com outros mágicos, e comecei a comprar alguns aparatos mágicos, e montei o meu show. E os meus primeiros shows, comecei fazendo shows beneficentes. E, bacana. Aí depois comecei a fazer show para adultos também. E hoje estou trilhando esse caminho que é show para hoje, adultos. Hoje é mais fácil você encarar um público adulto ou infantil? Aí eu acho mais difícil assim, fazer mágica para adulto, porque para adulto é mais assim, responsabilidade. E para criança é fácil de você enganar a criança, né? Fazer mágica para criança é mais fácil. É. Isso. Mas deve ser mais gostoso também, né? Não, claro, sim, claro que sim. Fazer mágica para criança é muito, muito, muito gratificante. Muito gratificante. Então vamos fazer mágica? Você quer ver uma mágica? Quero ver uma. Tudo bem, vamos pegar aqui. Esta é a mágica que todo mundo me pede para fazer. Um minutinho. Na verdade, assim, as pessoas sempre me pedem para poder fazer aparecer dinheiro, correto? Ah, isso é importante demais. Então, e às vezes as pessoas também me pedem para poder fazer desaparecer a sogra. Também é muito bom, muito bom. Engraçado que as pessoas fazem cada pergunta. Outro dia chegou uma moça, ô mágico, me faz eu ficar bonita, entendeu? Então, e por aí vai, uma série. Aí não é mágica, é milagre, né? É, justamente. Mas vamos então fazer. Vamos Essa lá. É a mágica que todo mundo tem vontade de aprender a fazer. Vamos pegar aqui uma nota de R$2, assim, vamos dobrar, e olha só que interessante, é que bem na frente de seus olhos, o impossível vai acontecer. Nós tínhamos uma nota de 2, agora vamos ter uma nota de R$10, tá vendo? Puxa. Essa é uma nota de R$10, gostou? Boa! Tudo bem. Boa! Agora vamos aqui, eu tenho mais uma aqui que vou fazer para você, só um minutinho. Pode segurar aqui a canetinha do mágico. Posso. Pode segurar. Já segurei a espada do mágico tirando foto. Agora estou tirando a caneta então, do mágico. Bem. Vamos pegar aqui um baralho assim. Vamos embaralhar. Assim. Você pode pegar qualquer carta. Eu posso ver, não tem problema. Pode ser qualquer uma. Posso te mostrar? Pode. Mostra para o pessoal também. Pode mostrar para o pessoal também. Temos aqui qual é. É o rei de espada. Rei de espada. Quando eu jogar o baralho... Pode assinar aqui o seu nome, por favor? Posso. Isso. Assim...
Já ajudou mágica alguma vez? Nunca. Nunca ajudou. Vamos colocar sua carta bem aqui. A única carta no baralho assinada, correto? Certo. A única carta assinada. Vamos colocar sua carta bem aqui no topo do baralho, assim. Assim, olha só. Assim. Vamos aqui embaralhar. E totalmente perdida. Perdida aqui no meio do baralho. O interessante é que nós vamos fazer aqui um passe mágico. E olha só que interessante que nós temos aqui... Essa assinatura é sua? Não. Não, não. Não foi. Não, não. Foi a sua assinatura. Não tem problema. Nós vamos pegar aqui, fazer assim, assim. Olha só que interessante. O interessante é que sua carta vem para cima do baralho. Tá vendo? A sua carta está acima do baralho. Vamos colocar ela bem aqui. Isto. Aqui. Totalmente aqui perdida, perdida, perdida no meio do baralho. Vamos pegar uma carta qualquer. Pode ser esta carta aqui. Assim. E olha só que interessante que nós temos aqui a sua carta, correto? Correto. A sua carta, a única carta no baralho assinada. Nós vamos pegar a sua carta, colocar bem aqui no meio do baralho, assim. Olha só que interessante. O interessante é que eu faço assim, um, dois, três. E ela simplesmente, olha só, sobe, tá vendo? Olha só de novo. Agora vamos colocar a sua carta bem aqui no meio do baralho. A única carta assinada. Bem aqui no meio do baralho, correto? Correto. Aqui embaixo aqui. Assim, vamos fazer aqui uns passos mágicos, olha só, e a sua carta de novo perdida, perdida. O interessante é que nós vamos fazer aqui, e olha só, e ela de novo vem para cima, tá vendo? Vamos pegar a sua carta, colocar bem aqui, aqui assim, embaixo, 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 embaralho aqui. Olha só que interessante, é que ela vem para cima. Agora a sua carta, a única carta assinada, a sua carta, a única carta assinada, aqui, bem aqui no meio do baralho, correto? Certo. Assim. Vamos aqui, bem no topo aqui. Pode, por favor, pegar a sua carta aqui. Pode pegar a sua carta. Interessante aqui. Ela sobe aqui para a boca, tá vendo? Interessante, gostou, né? Boa! Agora, é o seguinte, vamos fazer mais um número de mágica para você, tá bom? Vamos. Deixa eu pegar aqui os meus elásticos mágicos. Aqui. Tá bonitinho. Nós temos aqui dois elásticos, correto? Certo. Aqui. Dois elásticos. Olha só, nós temos dois elásticos, um de um lado, um outro do outro. E vamos assim, assim, vamos puxar, puxar, puxar. E olha só que interessante, é que num sopro de mágica, eles se separam, tá vendo? Olha só, aqui de novo. Vamos pegar aqui assim, olha só. Vamos, olha, passar bonitinho, vamos tentar de novo assim. Fazer aqui, aqui. Vamos colocar bem aqui, tá vendo assim? Olha só. Engraçado, tá. Um de um lado, um outro do outro, correto? Correto. Aqui, vamos assim. Olha só que interessante que ele simplesmente atravessa. Pode segurar você mesmo aqui, pode segurar. Você mesmo pode segurar. Tá vendo assim? Pode segurar, correto? Não, pode segurar assim, pode segurar. Pô? Assim. Só segurar assim. Ó. Sim. É, tá bom assim. Assim. Pode segurar com as duas mãos assim, com as duas mãos assim. Assim porque... Ah. Pode segurar. Aqui, vamos pegar um elástico, passar ele bem aqui. Eu como assistente de mágico, foi um fracasso. Vamos assim, puxar, puxar. O interessante aqui, olha só. Entendeu? Vamos fazer mais uma vez, olha só, para você que está em casa, nos assistindo. Vamos colocar o elástico lá, tá correto? Não pode ultrapassar, nós podemos puxar, tá vendo? Certo. Olha só que interessante assim, é que eles simplesmente se separam, tá vendo? São elásticos, os incríveis elásticos mágicos. Você está gostando? Boa, boa, até agora muito bom. Você teria alguém que pudesse me ajudar aqui um pouquinho? Agora, é o pessoal que está na filmagem... Tem a Gleice, posso chamar a Gleice? Ah, tudo pode bem, ser a Gleice? Pode. Pra cá, Gleice. Pode sim. Dá uma força pra gente aí, Gleice. Tudo bem, Gleice? Prazer. Prazer. Já ajudou algum mágico alguma vez? Primeira vez? Então, tudo bem. Olha só o que eu trouxe aqui hoje. Bolinhas de espuma, bolinhas de espuma, você tá vendo? Mas são bolinhas mágicas, olha só. Vamos pegar uma bolinha de espuma, pode deixar aqui na mesa. Uma bolinha de espuma, pode abrir a mão, por favor? Vamos colocar aqui na sua mão assim, correto? E a outra vai ficar aqui na minha mão, assim. Olha só, nós vamos aqui fazer um, dois, três. E o interessante é que ela vai sumir. Pode abrir a mão, por favor, pode abrir. Olha só, duas bolinhas mágicas. Pode ficar aí, segura, por favor. A outra aqui na mão do mágico, assim, assim. Um, dois. Olha só que interessante, ela vai sumindo, sumindo. Pode abrir a mão, pode abrir. Uma, duas, três, três bolinhas. Três bolinhas na mão da Grace, tudo bem? Pode segurar aqui. A outra aqui na mão do mágico, aqui. Vamos pegar aqui. O interessante é que ela vai sumindo, sumindo, sumindo. Pode abrir. Uma, duas, três, quatro. Quatro bolinhas, tá bom? Você gostou? Agora só um minutinho. Você teria, por acaso, uma aliança, Grace? Tudo bem? Poderia me emprestar? Vamos pegar aqui a aliança. Isso, tá vendo? Vamos pegar a aliança e colocar bem aqui.
Assim, isso, da aliança aqui. Deixa eu ver onde ela aqui. Pode segurar a aliança aqui, por favor, sim, tá vendo? Segura ela aí, só um minutinho. Só um minutinho. E olha o que eu trouxe de casa aqui, uma caixinha mágica, tá vendo? O interessante que nós vamos aqui, um, dois, e olha só que interessante. Interessante. Nós vamos assim abrir, e olha só, seria quase que impossível, não é verdade, Leandro? Com certeza. Esta aliança. É, a aliança não vai estar aí dentro. Se tivesse aqui, tá vendo? Olha só, vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir. E o interessante é que tem mais uma caixinha vermelha. Olha só. Olha só, vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir. E nós temos aqui, olha aqui, uma aliança. É o interessante é que a sua aliança veio para dentro da caixinha. O impossível aconteceu. Está vendo? Bem na frente de seus olhos. Pode guardar. Agora eu vou... O seguinte, só um minutinho, deixa eu ver qual número que eu vou fazer. Vou fazer um número de... Ah, pera, deixa eu ver isso aqui, só um minutinho. Olha, tem como cortar ela não, no meio? Cortar o meio? É. Não, não, não. Hoje eu não trouxe a máquina de cortar o meio. Não. Ah, tá certo. É o seguinte. A mágica é o seguinte. Muito, muito, muito fácil. Nós vamos colocar este balão bem aqui no meio. Correto? Assim. E você vai me ajudar a fazer. E eu vou passar... Só um minutinho. Pode segurar. Segura para mim aqui, por favor, Grace. Assim. Pode segurar aqui nessa posição. Aqui. Fica assim, por favor, de lado assim. Isso. Pode segurar assim com as duas mãos. Assim. Segura assim. Olha só. A mágica é o seguinte, eu vou passar o balão, eu vou passar a espada através desse colar mágico. E o interessante é que o balão não vai estourar. Você acredita? Você acredita, Léo? Não. Tudo bem? Assim. Olha só, o impossível vai acontecer. Um, dois, três. E o balão simplesmente não vai estourar. Olha só. Olha. Ô, Grace, você mexeu em alguma coisa aqui? Não. Peraí. Eu posso tentar de novo? Posso fazer pode, de novo? Pode. Deixa eu ver, só um minutinho, deixa eu ver. O que foi que aconteceu? Eu acho que o meu ajudante, acho que mexeu. Acho que ela estragou a mágica, hein, cara? Espera aí, deixa eu pegar mais um balão aqui, só um minutinho. Ô, Leandro, acontece que o meu balão acabou. Ah, oi? Não, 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 aquele de lá não serve. Espera aí, vem cá, deixa eu ver aqui, fica aqui, por favor. Só um minutinho, dá licença. Eu acho que eu vou tentar fazer com você mesmo, tá bom? Ah! Não tem problema, não tem problema. Não tem... Eu só fiz essa mágica. Deixa eu ver. Não, é a primeira vez que eu faço, vou ser sincero, tá bom? Mas não tem problema, tá bom? Se concentra. Você que está em casa, por favor, não tente fazer isso, tá bom? Vamos assim. Porque são anos, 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 anos de trabalho. Mas é a primeira vez que você faz. É a primeira vez, é. O meu ajudante que fazia este número comigo, infelizmente, não pôde vir, tá bom? Está com problemas de saúde. Tudo bem. Nós vamos assim, pode ficar tranquilo. Um. Nós vamos contar até três. Um, dois, três. É a primeira vez que você ajuda mágico mesmo? E a última, não é? Não fica vermelha, não. Aqui. Olha só. Um, dois, três. Não tem perigo. Um minutinho. Deixa eu ver como é que funciona essa mágica. Espera aí. Ah, não. Já sei. Agora. Olha só. Um, dois. E o impossível aconteceu. Olha só. Tudo bem? Pode virar. Isso, cuidado. Cuidado com o Leandro. Isso, só um minutinho. Vamos tirando a espada mágica. Aqui vamos colocar bem aqui. Tudo bem. Deixa eu colocar bem aqui. Agora o mais difícil vai ser tirar. Aqui, prontinho. Tudo bem? Aqui, tudo bem? Você gostou? Ela não tem plano de saúde não, cara. Tá bom, Gleice. Muito obrigado. Eu acho que você nunca mais deve dar mágico, não é verdade? Tá bom. Obrigado, Gleice. Marconi, vamos agora para os nossos anunciantes. Daqui a pouquinho a gente volta. O pessoal vai estar esperando a gente lá. Daqui a pouquinho estamos voltando. Daqui a pouquinho estamos de volta. Valeu. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 9103 04. Grupo Aleixo.
Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 10-1565-3. Rua Apiaí, 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Ademilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Voltamos, pessoal. Estamos aqui com o Marconi. Hoje está dando esse prazer para a gente estar brincando aqui, descontraindo com esse show de mágica. Marconi, você falou para mim no início que você, quando veio de Minas para cá, você fez um curso. Que curso foi esse, Marconi? O curso é o seguinte, aqui no Rio de Janeiro existe o CBI. O que é o CBI? É o Círculo Brasileiro de Ilusionismo, onde nós mágicos nos encontramos para que possamos aperfeiçoar os nossos técnicas, mais, né? As técnicas, isso. E tudo mais. Você aconselha, então, a todo mundo que queira ingressar nesse mundo de mágica, que comece realmente se aperfeiçoando em cursos especializados. Porque hoje, com o avanço da tecnologia e a internet, a pessoa pode começar estudando pela internet, mas o bom mesmo é que ele começa a estudar com o mágico, e quem quiser ingressar no CBI, Círculo Brasileiro de Ilusionismo, pode entrar em contato comigo, que eu passo a referência. Uma outra coisa que nós não falamos para vocês, telespectadores, ele é vice-campeão mundial de mágica. Ou seja, teve um concurso aqui em Minas, foi quando? Em Belo Horizonte? Foi aqui em Belo Horizonte. Foi em que ano isso? Foi em 2012, acho que foi. 2012. Ele foi vice-campeão mundial de ilusionismo ou de mágica? Como é que se... Não, assim, até ilusionismo ou mágica, tanto faz, a mesma coisa. Vamos para mais mágica? Vamos para mais mágica? Vamos deixar o baralho de lado aqui? Vamos. Tá bom? Agora vocês que estão em casa vão gostar muito do show que eu preparei para vocês, tá bom? Thank you.
Marconi, deixa eu te fazer uma pergunta. Esses números que você está fazendo aqui hoje, você leva ele para qualquer tipo de espetáculo que você faça? Como eu estava falando com vocês, eu comecei a minha carreira fazendo show de mágica para criança. E agora estou assim, começando com esse trabalho que é fazer mágica para adulto. Aí como que funciona? Tem esse show que é o show de entretenimento, né? E tem também o show de mágica para empresa de entretenimento e o show corporativo. O show corporativo, como que ele funciona? A empresa contrata o mágico e o mágico junta a ideia da empresa com mais a mágica e faz o show, entendeu? Ou então o produto também que a empresa oferece, nós juntamos, assim, nós juntamos o produto com mais a mágica e fazemos o show. Entendi. Então, quem quiser contratar o mágico Marconi, Marconi para levar para sua festa, aniversário, show para adultos, empresas, só entrar em contato pelo telefone que está no vídeo aí. Isso. Correto? Facebook, YouTube. YouTube. Tá tudo lá. Tudo lá. Ou também tá na página do Panorama Rio. Vocês podem acompanhar algumas fotos, vão ter lá algumas fotos, alguns contatos deles. É só acessar lá o Panorama Rio no Facebook ou Panorama Rio no YouTube. www.youtube.com/Panorama Rio, tudo junto. Tá? Marconi, obrigado por você ter vindo. Foi um prazer imenso. Foi uma alegria muito grande poder levar o teu trabalho para o pessoal que está em casa. Posso aproveitar e mandar um abraço para toda a minha família que está acompanhando o programa e para todos os mágicos do Rio de Janeiro e para todos os mágicos do Brasil também. Muito obrigado a todos vocês. Tá bom? Obrigado, Marconi. Obrigado mesmo, mais uma vez. Bom, gente, espero que tenham gostado do programa de hoje. Eu, particularmente, gostei muito. E agradeço a audiência de vocês, o prestígio que vocês têm me dado. É um prazer muito grande estar fazendo esse programa. O programa da semana passada foi muito corrido, não tive como agradecer. Mas hoje eu não posso deixar de agradecer a todo mundo, todos os colaboradores culturais do programa que estão acreditando no projeto, aos convidados que estão acreditando no programa, que estão vindo aqui prestigiar. Então agradeço muito a vocês, a minha equipe, o pessoal da MP Filmes, o pessoal da edição, enfim, o pessoal da Casa de Festas, da Festmel, que está dando todo o suporte para a gente poder fazer a gravação, o pessoal... enfim, todo mundo que está acreditando e me apoiando nesse projeto. Agradeço muito a minha família que está comigo do meu lado, meus filhos, minha esposa. Muito obrigado mesmo por estar acreditando no que eu estou fazendo, uma coisa que eu gosto de fazer. Espero poder contar com vocês em outros programas. Acompanhe a gente no Facebook, acompanhe a gente no YouTube. Tá, gente? Mais uma vez, obrigado. Obrigado, Marconi, mais uma vez, tá? Gente, um abraço. Até semana que vem com mais programa, com mais coisa legal, tá? Valeu, gente.